Começa nesta quinta-feira, 13 de novembro, o Festival Mix Brasil, que reúne produções cinematográficas com a temática LGBT em sessões paralelas que acontecem em diferentes locais da capital. Além dos filmes, peças teatrais e apresentações musicais também estão no repertório do festival, que comemora sua 22ª edição agora em 2014. Um dos destaques é o documentário Cássia, que retrata a trajetória da cantora Cássia Eller, morta em 2001, como uma das artistas mais icônicas dos anos 90. Lésbica e mãe, o documentário retrata a vida e a carreira da roqueira, com depoimentos de artistas que trabalharam ao lado de Cássia. Mesmo sem querer, ela ajudou muita gente. O filme brasileiro Hoje Eu Quero Voltar Sozinho, indicado para representar o Brasil no Oscar em 2015, também está na programação. E você, não se preocupa com isso? Com o quê? Ué, vai passar a vida inteira sem beijar ninguém, não? Quem é que vai querer me beijar? O festival vai premiar produções brasileiras, além de realizar o tradicional show do gongo, premiação que conta com a atriz Marisa Hort no júri. O Festival Mix Brasil acontece de 13 a 23 de novembro na capital paulista. Preços e locais de exibição podem ser conferidos no site mixbrasil.org.br. Não aceita ele com homem dentro de casa, não.